Nicole, é bom poder ganhar uma prova. Depois daquela entrevista que demos na altura, quando eu fui lá a Viena, é bom poder vir para o Roriz e poder ganhar uma corrida. Sim. Que significado é que tem para ti? Como é que foi a corrida? Foi muito boa. Foi? Vais agora para a escola, vais contar obviamente a toda a gente que foste a primeira nesta prova. Sim, mais ou menos. Dá-te motivação para poderes continuar a treinar o facto de teres ganho? Sim.